Todo tibiano raiz já jogou Tibia 7.4? Não, aí você tá me tirando, né, meu parça? Eu nasci em 2008, tenho 14 anos e nunca joguei isso aí, nem sei o que é. E agora? Agora? E agora você vai vir comigo que eu te apresento o Mag Retro 7.4! O OT mais jogado do momento! Relembre as lendas que fizeram história na Tibia. Todas as mecânicas, quests e mapa idênticos ao da época. Itens lendários. Drop um item de boss do Like Retro e venda por grandes quantias em dinheiro. Crie sua conta agora, likeretro.com.br e vencer o Tibiano Raiz. Meu Deus do céu, cadê o Gubi, mano? Cadê o Gubi, rapaziada? Mano, cadê o Gubi? Pelo amor, tem que dar uma olhada aqui. Toma. Injusto, cara. Peguei Red, fudeu. O Black Badge, consegue fechar? Não consigo, tô Black Badge. Meu Deus do céu. Vem todo mundo. Putz, estou lascado. Estou lascadinho, rapaz, eu não sei o que eu vou fazer. Pediu pro Carro Chá? Não pediu pro Carro Chá. O cara pegou e falou assim: Gota, por obséquio, você é ruim. E eu gostaria de logar vosso char. Eu falei: Vossa Senhoria poderia logar sim meu char? Claro, por que não? Meu Deus do céu, mano. Se eu perder o char desse cara, eu tô fudido, mano. Eu tô fudido, viado. Eu tô fudido. Fudido. Cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles dimas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido, conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Tibia Blackjack. Aposte suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Pra não ficar auditado não, filho. Porra, tô sem food. Ai, ai. Eu nem vou falar o que aconteceu agora. Caralho, não achei que ela ia bater tudo isso não, velho. Vai tomar no cu, velho.
tá. Morri! Nossa! Eu dei o servo maçã! Ai, eu vou chorar, cara, eu não acredito. Eu dei a Chevo maçã, mano, eu não acredito que eu fiz isso, véi. Ai, eu não acredito, mano. Tô chorando. Eu deixo uma maçã, mano. Foi sem querer. Ai, que bosta. Ai, eu morri pra Scarlet. Eu não acredito. Fudeu, tá dando respawn, filho. Nossa, esse da mesa é muito foda. Ele é muito forte, mano. Esse aqui é... Olha aí, velho. O Exhore do Bi... Nossa. Que foi isso? Mano. Medo desse bicho. Tá. Pega o Desire. Caralho, eu sabia que ia dropar bag hoje. Vai tomar no... Dropei bag. A few moments later. Manda aí. Peguei. Cadê? Ah, tinha fechado o baú. Vou colocar aqui pra cima. Vou clicar. Chama nessa unha. Chama, caralho. Foi bom! Ah, não tem como! Dropei! Kiver! Muito bom! Sim, dropei Kiver! Todo stream! Sim! Para mim! Falou! Vou sair daqui! Falou! Rolê! A few moments later. Voltou. Achei que tinha pegado a Tinder. Voltou até do... Ah, voltou não. Ah, é? Você fez um, hein? Ai, falhou. Nossa, falhou e quebrou. Você tentou fazer um bagulho do rápido aí, cara? Não! Pensou, Marcelo, pular pro 6? Aí eu vendi na mesma da hora. Ai. Ah, mano. Ah, primeiro não perdi. Ui. Chegou um cara aqui pra pisicar, mano. Tem aqui ainda. Tem um cara pra me explicar.
porra! Caralho! Drop de drum até vai, sabe? Também, mas esses drops desses boss de 10 aí que já tá assim um tanto quanto mais tempo no mercado, sabe? Mano, o cara vai morrer, velho. Ô jovem! O jovem tá acabando, bicho. Eu não acredito, cara. E eu dando uma nossa, velho. Mano, não é possível, não. Gente, eu tava curando, cara. Uma movida. Esse é meu passo, chicos. Muchas gracias por verme. Los quiero mucho. Los voy a...